Alô, Pô, Casimiro. fala, pigzada. Pô, cara, tem um Pô, maluco muito puto contigo aí, mano. Ele quer maluco falar muito contigo aí, puto. velho. Papo reto. Luizinho? Não, pior que ele, vou botar ele aqui. Quem é? Ele tá lá no Paraguai, boladão contigo. Tá... Que isso, cara? Que Ô, acordo. Felipe Melo, solta a voz aí. Tu não queria falar com o cara? Fala aí que tem pra falar pra ele agora, pô. Fala aí que tem pra falar, pô. Calma Solta a aí. tua voz, tá boladão, mano. Pera aí, Aí. Felipe, pera aí, desculpa, irmão. Calma aí, cara. Deixa... Calma aí, cara. Felipe, tudo bem? Não tá bem, né? Tá tudo bem? Tá me ouvindo? Calma, tá, não, calma, calma. Desculpa, então entrevista exclusiva aqui com o Felipe. Papo Pera reto. aí, rapidinho, rapaz, só um pouco.